Oh, chegou. Cadê o amor da minha vida? Mamãe, anda lá, mamãe. Olha só pra me trazer a máscara. O que eu vou pedir? É. Vamos sentar ali. Senta ali, isto. Eu vou ir pegar o papai, pegar a casa. Em pé não, senta. Clara, dá um oi pra Mala, Clara. Não, ela quer abrir o olho. Ela tá querendo ver você. E eu não tava te vindo. Oi, tanto, Clara. Vem, Clarinha. Precisa sim. Tá agoniada com a máscara? Você nunca usou máscara? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus! É o seu brinquedinho novo agora. Você vai fazer uma ajudar aqui? As mulheres tudo trabalhando, isso aí. Ai, mirada. Tem a neném também? Ai, a Alice tá dando TT pro neném dela. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ela nem chorou, ó. Mãe, ela tá muito nervosa. Muito nervosa? Por todo meu. Ela acha que ela tá aqui. Assim ela é muito bonitinha, Grace. Olha que coisa linda. Hã? Ai, que coisa mais linda do meu avô. Meu Deus, Deus. Quem que acordou? Sua irmã acordou? Ah, vocês vieram ver ela acordar? Olha, Clara, pra você. A mamãe vai guardar os presentes pra você ver depois, Clara. Oh. Meu Deus, o meu leite mudou até a roupa dela pra nós. Do ladinho assim, filho, ó. Passa no carro. A tutela tá uma musiquinha. Quer uma musiquinha? Boletinha, tá na todinha, tá rendo, tá na tá mamazinha, tipo de pena de pau. Oi, gente, tudo bem? Começando mais um vlog. Vocês viram algumas ceninhas aí de ontem, na verdade, de quando a gente veio pra casa do hospital e viram o reencontro da Alice, né? O encontro da Alice com a Clara, o reencontro com a gente. E tentei registrar um pouco pra vocês um pouquinho do restante do dia. Daí hoje eu vou começar esse vlog e mostrar um pouco pra vocês como tá sendo. Nossa noite aqui foi muito boa, muito tranquila. A Clara dormiu super bem. Ela chorou de madrugada, mas a gente tava com receio de ela acordar. A Alice não acordou, tu viu, vida? Ela... A Alice simplesmente virava de lado e vida que segue. Continuou roncando e a irmã chorando. O Xande ainda acordava, assim, dava de ver. Mas a Alice não.
Então, eu fiquei muito feliz também que deu certo isso. Lá na nossa casa, elas não vão dormir no mesmo quarto de início, né? Mas... Quando ela for, né, a gente sabe que a Alice tem um sono pesado. A gente fez a soneca já juntas, nós três dormimos juntas já a soneca. De manhã, quando a Alice acordou, né, ela pulou do colchão dela pra cama, a gente continuou dormindo. Acho que o Xande gravou um pouquinho aí pra vocês também. Então, tá sendo uma boa adaptação. É claro, né, a gente tem que ir freando a criança, porque ela não tem noção da força dela, ela não tem noção, assim, né. E ela tem que entender que ela é um intermediário entre eu e o Xande e entre a Clara. Então, assim, ela não é bebezinho igual a Clara. Ela também não pode fazer as coisas como eu e o Xande fazemos com a Clara, né? Então, tem tudo isso. Então, ela quer dar banho, ela ainda não pode. Essas coisas todas. Mas, lá em casa, né? Quando a gente voltar pra nossa rotina, eu acho que vai ser um pouco mais fácil isso. Porque a gente pode botar no banheiro, jogar água na Clara, não tem problema, né? Assim, ajudar o Xande no banho. E a gente vai adaptando, assim, as coisas, né? Mas tem sido muito bom. Quero falar um pouco pra vocês como é que tá sendo a minha... O meu pós-parto, minha cesárea e também a amamentação, que é o que eu vou fazer agora. Então daqui a pouco a gente conversa, eu vou gravar umas ceninhas aí do dia pra vocês e a gente vai conversando no meio disso, vamos lá. Hoje a gente tá com 3 dias de vida da dona Clarinha. O Xande falou que o Xande falou que o apelido pegou, Clarinha. A gente falava que é Clarinha e ela veio Clara. Pequena. Pequena pra gente, né? Porque pros assim, nossos padrões, pros né? nossos padrões de bebê gigante. Porque, gente, ela era. Eu acho que ela foi a maior que nasceu no dia lá. A gente não viu todos os bebês que nasceram, porque nasceram uns 12, 15 bebês, sei lá, nasceu muita gente no dia que ela nasceu. Muita gente. Mas no nosso quarto, um tinha 2.300 e a outra tinha 3 quilos. Então, ela era a maior. Assim, né? Cortei. Cortei a unha, pai. Hoje a mãe me levou no salão, pai. Uhum. Só falta do pé. A mãe não me levou ainda pra fazer a minha unha do pé, pai. Um pezinho ainda não? Culpa da minha vozinha. Meu vovinho da vovó. Tá olhando pra vovó, tá olhando. Tá olhando pra vovó. Que foi? Hein? Ai, que cosita, mãe. Ó, oh, rindo, Grace. Ai, que lindo pra vovó. Lindo pra vovó. É, mas vocês não enxergam muito bem, só um botuzinho. É. Que fofa, não. Olha só a mãozinha branquinha igual a da Alice. Uhum. Mas só que a Alice, a mão era maior. Né? É, a Alice sempre foi mais grandona, né? Que coisinha mais fofa de vovó. Você comprou, quando saiu com o papai, uma toalha de sereia. Gente, eu tô uma toalha. Meu Deus. Essa criança vai falir o pai antes da irmã completar 2 meses. Que linda. Uma toalha de sereia, pessoal. O Xande e a Alice saíram pra passear. Ele gravou umas ceninhas, eu vou botar aqui no vlog pra vocês. Muito boazinha, né? Uhum. Enquanto a Mana tá dormindo, tô ganhando uma maquiagem. Tá fazendo uma maquiagem na mamãe pra melhorar, né, gente? A cara do pós-parto. Eu tô botando letra tema pra mamãe, daí eu boto letra e tema. Tá bom. A vozinha dela tá assim, gente, porque ela tá com a garganta cheia de... Dos negocinhos do mão pé boca, né? Bastante na garganta e na língua. Está tomando remedinho já, logo, logo melhora. E eu senti bastante dor agora nos pontos. Eu acho que eu exagerei durante o dia, sabe? A gente começa a se sentir um pouco melhor. E daí a gente acaba se passando. Mas eu já vim falar com vocês sobre isso. Sobre o pós-parto. Também já vou comentar, ó, sobre a amamentação. Como vocês podem ver, já tá a mil vazando. Oh,
Oi, gente, agora sim, nossas meninas já estão dormindo, estão as duas já dormindo. A gente também já vai para poder aproveitar, né, o sono, principalmente da Clara, né, que a Alice já dorme a noite toda, é mais a Clara. Mas eu vim aqui conversar com vocês rapidinho para falar nesses três primeiros dias como tá sendo a amamentação e o meu pós-parto, o após cesárea. A minha amamentação tá muito tranquila, tá mais, até mais do que a da Alice. Eu tive pouco problema na Alice, mas principalmente os primeiros dias foram bem difíceis, porque a pega, né, ela não conseguia pegar direito, ela pegou, depois não pegou mais, daí eu não sei se foi a chupeta que a gente deu na época, ou se era a pega mesmo, por eu não ter experiência, não sei. Mas foi bem difícil, daí quando ela pegou, que ela conseguiu mamar, eu amamentava com bastante dor no começo. Sangrava, tudo aquilo, né? E já nessa não, tanto que assim, eu ia comprar a pomada Milar, que eu usei no pós-parto da Alice, e super resolveu pras rachaduras. E daí eu até tinha falado pro gente, tu acha que eu já compro a pomada Milar, né, que é uma pomada de lanolina? Então eu disse assim, não, espera, tem tudo quanto é farmácia, se precisar a gente vai ali e compra. Ainda bem que a gente não comprou, acredito que eu não vá precisar, vamos ver, né? Mas eu não amamento com dor. Hoje de manhã eu comecei a notar que os seios começaram a inchar e ficar bem quente. Que o leite, o famoso leite, desceu, né? Então tô bem, assim, bem inchado já. Peguei minha bomba, tá até ali a bomba de tirar leite. Porque agora é compressa de água fria. Gente, nunca compressa de água quente. O calor, ele vai estimular o seu corpo a produzir mais leite. Então, vai encher ainda mais o seu seio. Banho quente, deixar a água quente escorrer em cima do seio, é pra quem produz pouco leite, né? Pouco leite, né? Dizem que a mãe produz o ideal pra cada criança, né? Mas vocês me entenderam, né? Se você, às vezes, assim, ah, tem pouquinho leite e tal, queria mais, é a água quente. Ela vai estimular o seu corpo a produzir mais. Quem tá nesses primeiros dias que o corpo ainda não regulou a quantidade de leite que deve produzir, como no meu caso agora, né? Meu corpo não sabe quanto que a Clara mama, então ele tá produzindo bastante leite. É bom a compressa de água fria, então deixar a água bem gelada. Eu vou na pia do banheiro bem gelada, taco água fria e massageio pra não criar as pedrinhas, né? A famosa mastite, né? O leite empedrar. Porque dói muito, muito mesmo. O da Alice não chegou a empedrar, mas quase. Eu sentia as bolinhas ficando assim, as pedrinhas, né? Então eu ia massageando bastante e é isso que eu já tô fazendo desde já. E também esvaziar, né, o seio. Ou tirar, né, bastante. Uma dica até é você tirar antes do bebê mamar. Porque isso ajuda ele a pegar melhor o seio. Porque se tá muito cheio, ele não consegue abocanhar o seio. Então é bom a gente dar uma esvaziada antes do bebê mamar pra ele poder conseguir pegar o bico do peito melhor. Bom, de amamentação é isso, mas graças a Deus a Clara tá mamando bem, tá dando certo essa parte. Agora sobre o pós-parto, pós-cesárea, né? Eu tava comentando com o Xande que a gente que faz cesárea, quem fez cesárea, a gente acha que é só um pós-parto, né, como qualquer outro. Mas no nosso caso, além do pós-parto, então aquela coisa de você ter um bebê, da sua vida mudar, de tudo acontecer, isso é o pós-parto. Também, no caso da cesárea, tem o pós-cirúrgico, né, que é a parte da cirurgia, como qualquer pessoa que faz qualquer outra cirurgia. Então a gente precisa de repouso, a gente precisa de cuidados cirúrgicos, além do parto, né. Então são duas coisas diferentes, né? Pós-parto, todo mundo que teve um bebê passa, né? Mas a cesárea tem o pós-cirúrgico e a gente muitas vezes não se preocupa com isso, né? E uma coisa que eu te digo, assim, cuide-se mesmo, principalmente os primeiros dias. Se você conseguir fazer um repouso, faça. A médica lá, obstetra, falou 5 dias de repouso, assim, ó, praticamente absoluto. Ande dentro de casa, né, caminhe, é bom caminhar dentro de casa, pra ir no banheiro, pra fazer as coisas e tudo mais. Mas assim, ó, não se abaixar, não forçar, né, essa parte ali onde tem a cirurgia, onde tem os pontos. Ter esses cuidados, assim, sabe? Eu acho que quem já passou por uma cirurgia, assim, sabe, que a gente vai no impulso, né? E assim, eu hoje amanheci bem assim, sabe? E daí o que acontece? Quando você tá bem, você começa a se movimentar um pouco mais, porque você esquece. Gente, chegou agora, fim do dia, eu tava com uma dor nos pontos. Uma dor, a minha cirurgia, ela é colada, né? Como boa parte das cesáreas hoje em dia, ela é colada e tem 3 pontinhos. Algumas pessoas têm 2, no meu caso foram 3 pontos. Então, um no meio e um em cada ponta. Uma dor, gente, nessa cirurgia hoje, fim de tarde. Eu falei pro Alexandre, eu acho que eu esqueci de tomar uma das doses do remédio. Eu não lembrava, não sei.
Mas, né, provavelmente é disso, porque cai um negócio no chão, você se empolga, porque você tá bem, você pega. Então, uma dica que eu te dou: cuide dos primeiros dias, porque eles vão depender toda a sua quarentena, né? Então, se você se cuidar ali os primeiros dias, né, fazer certinho, ter repouso, se cuidar mesmo, não pegar peso, não ficar pegando as coisas no chão, logo, logo você tá bem melhor. Agora, se a gente não cuida no começo, pode dar alguma coisa e daí você ter muito mais tempo de pós-cirúrgico, assim, né? Às vezes até mais do que os 40 dias que eles pedem. Mas é isso. Eu lembro que o da Alice foi a mesma coisa. O pós, né, eu tenho sentido as mesmas coisas, não tem sido diferente. A cirurgia foi um pouco diferente, eu vou falar isso no relato de parto. Mas o pós tem sido bem parecido, bem igual, assim. A diferença é que agora eu já sei, né, eu já sei o que me espera. Então, né, eu tô... Porque o da Alice eu lembro que eu senti bastante dor. Mas eu sei que é porque eu também não me cuidei. Então agora eu tô assim... freando, sabe? Freando, tô indo com calma. Hoje eu já me passei um pouco, já senti dor. E pra quem já tem um filho, né, gente, é muito difícil, né? É muito mais difícil. Por isso que eu queria tanto o parto normal, né? E eu me senti tão frustrada depois do parto. Na verdade, durante o parto, né? Até eu ouvir o choro da Clara. O choro da Clara e ver que ela tava bem, que ela nasceu e tudo mais, assim, foi algo restaurador pra mim. Mas até ali, até no momento que eu soube que eu poderia ter um parto normal, né? Dali até ouvir o choro da Clara foi muito frustrante pra mim. Muito frustrante. Eu não gosto nem de lembrar da sensação. E ontem eu pensei muito nisso. Ontem à noite, né? Porque eu não consegui dar banho na Alice. E daí eu me senti muito frustrada, assim, de novo, sabe? Daí eu fico pensando se eu tivesse um parto normal, se eu tivesse um parto normal. Mas eu não posso ficar pensando nisso, né? Não dá pra gente orar pelo leite derramado. E eu sei que logo, logo eu vou estar bem. Eu tenho que me cuidar esses primeiros dias. Porque logo, logo eu vou estar bem pra dar muitos banhos nela ainda, né? E fazer a rotina dela e tudo mais. Então, de começo, tô precisando da ajuda da minha mãe, do Xande, né? Minha mãe dá banho nela, o Xande coloca ela pra dormir, né? Ela já faz as coisas sozinhas, mas é ter a companhia, alguém pra ouvir a história, ler a história ou contar uma história, pra orar junto com ela, né? Então a gente tem essa sequência de fatos, assim. E são coisas que, infelizmente, eu não tô conseguindo fazer. Mas eu preciso me cuidar pra poder melhorar logo, né? Daqui a alguns dias, na segunda-feira, eu já vou tirar os... Não vou tirar os pontos. É na outra ainda que eu vou tirar os pontos, na outra sexta. Segunda-feira eu tenho consulta de puerpério. A Clara tem consulta, a Clara tem exames, tem vacina, tem teste do pezinho, tudo mais. Rotina. Mas, gente, é isso. Me conta aí como é que foi a sua cesárea, o seu pós-parto. E como que foi pra você. Mas digo aí pra quem vai passar por isso, né? De quem está passando por isso, cuide-se, pra que você consiga cuidar dos seus. Eu vi a Vanessa Lino escrevendo isso nos stories, né? Cuidando de mim pra cuidar dos meus. E ela tava fazendo no intuito, assim, de se cuidar, né? De passar uma maquiagem e tal. Mas no meu caso, é cuidar de mim, né? Então, às vezes, a gente precisa, assim, ter esse momento, né, a mãe, às vezes um exercício físico que você vai fazer, às vezes é um procedimento que você vai ter que fazer, às vezes é um cuidado psicológico que você vai ter que ter, mas cuidar de você, tirar um tempo pra cuidar de você, pra que você consiga cuidar dos seus. Isso eu achei muito, muito legal. Mas é isso, gente. No primeiro dia da cesárea eu senti bastante inchaço, mas agora já melhorou bastante. Mas a médica falou que é de andar muito, de se movimentar muito também. Eu perguntei lá no hospital pra ela, sabe? Ela falou pezinho pra cima, descansar pra desinchar e depois fazer um exercício daquele que você fica com o tornozelo assim, sabe? Falou que aquilo lá também ajuda bastante no inchaço. Mas é isso. Próximo vlog, acho que já vai ser a nossa volta para casa. E eu vou gravando tudo pra vocês. Um beijo, Deus abençoe. Tchau.